Hello people, que bom ter você de volta. Seja bem-vindo, bem-vinda a este canal que semanalmente está compartilhando com vocês a respeito da minha vida e rotina ao redor do mundo. Eu sou a Prila e vamos juntos fazer muitas descobertas e vivenciar diferentes experiências aqui nesse canal. Beijos e até mais. Tchau!